Estamos de volta com o programa Competição. E vamos conversar agora com outro candidato à presidência da FAUESP, Marco Aurélio Perdigão, da chapa Automobilismo para Todos. Agora o programa Competição vai conversar com o candidato a presidente da chapa Automobilismo para Todos, Marco Aurélio Perdigão de Carvalho. Ele vai ter 6 minutos, assim como teve a outra chapa também, para falar das suas propostas, dos seus objetivos e também falar com pilotos, chefes de equipes. Marco Aurélio, quais são suas propostas para o pleito aí que vai acontecer no dia 22 de fevereiro, a presidência da Federação de Automobilismo do Estado de Santa Catarina? Acho que é importante eu me apresentar. Eu comecei no automobilismo em 94, navegando os rallies de regularidade. Depois eu fui para rally de velocidade. Naturalmente comecei a organizar as provas de regularidade e a parte técnica do velocidade. E em 2008, 2009, quando eu estava parando de correr, a CBA me convidou para ser comissário da CBA, comissário desportivo. E desde então eu venho sendo comissário das provas do Mitsubishi, do Rally dos Sertões. Em 2013, mais ou menos, o Almir me convidou para a gente coordenar a direção estadual de kart, de rally. E a gente vem desempenhando esses dois papéis, né, desde então. E agora apareceu esse projeto da gente aplicar na federação tudo o que a gente aprendeu no longo desses 22 anos aí, trabalhando em prol do automobilismo. A gente aceitou o desafio, sentamos, montamos um projeto, inicialmente com diretrizes gerais. Claro, isso é o início de um trabalho, né? Muita coisa para melhorar, muita coisa para ser feita ainda, mas a gente pode destacar das nossas diretrizes a aproximação que a gente quer fazer dos clubes com a federação. A gente quer a cada 4 meses, mais ou menos, fazer uma reunião com os clubes de cada categoria. Eu acho que 4 meses é o tempo bom que a gente consegue ver se as alterações, se as coisas que estão sendo aplicadas estão funcionando ou não. Então a gente quer que os clubes trabalhem junto com a federação, acho que isso é importante. Acho que a federação tem que ter uma assessoria de imprensa, né, uma mídia própria, vídeos, releases para os nossos campeonatos, a divulgação é fundamental. Eu, como comissário da CBA, eu sei o que um comissário tem que saber, como o comissário tem que agir, e eu acho que a gente tem que profissionalizar os nossos comissários locais. Eles têm que ter o regulamento na ponta da língua, eles têm que ter procedimentos a serem cumpridos. A ideia nossa é trazer para as outras categorias o que a gente faz no rally. A gente tem um comissário em Chapecó, um comissário em Brusque, um comissário em Joinville e um comissário em Florianópolis. Então, para não ter deslocamentos longos, cada comissário atua numa região, padronizando, né, os conhecimentos e as decisões. Eu acho que um ponto muito importante também é a gente buscar no governo federal, governo estadual e municipal verbas, né, para os nossos campeonatos, tentar com empresas privadas, pela lei do incentivo do esporte, dinheiro para esses, para os nossos campeonatos. A gente formou a chapa, tá? A chapa não é só o Lelo Perdigão, a chapa tem por trás pessoas de grande competência. Cada área tem o seu técnico, vamos dizer assim. No rally vai continuar eu e tem o Vinícius, que é o nosso terceiro vice, dando prosseguimento ao trabalho que vem sendo feito. Na arrancada, o Marcelo é o nosso primeiro vice, ele vem desempenhando um trabalho excepcional na arrancada de caminhão. Para o kart, a gente tem a ideia de não deixar na mão de uma pessoa, fazer uma comissão, e daí a gente juntou a experiência do Ediomar, que é o nosso segundo vice, 30 anos na frente do Kart Clube dos Ingleses, e o Nelson, né, tem experiência, junto com as ideias inovadoras do Jorge Garcia, do Beto Carreiro e do pessoal da RA Racing, do kart amador. E o kart amador é uma coisa que foi deixado para trás, eu acho que é de muita importância, não só porque é a entrada do kart, mas também para trazer dinheiro para os kartódromos, né? O kart amador, o kart indoor, que eles dizem assim, eu acho que é fundamental dar uma atenção nisso, criar um campeonato catarinense disso e fazer com que os karts trabalhem e gerem dinheiro. No Velocidade na Terra, apesar dos clubes estarem já bem afinados, eles vêm fazendo reuniões, a gente tem o Almir, que hoje ele é o presidente da federação e futuro vice-presidente, ele já está integrando a Comissão Nacional de Velocidade na Terra, está trabalhando na CBA forte. Ele transformou Velocidade na Terra, o campeonato catarinense, se não é o melhor, é um dos melhores campeonatos do Brasil. Então ele tem ainda muita coisa para crescer e vai nos ajudar muito. Claro, tem a equipe, mas eu acho que é fundamental que os clubes entendam que a FAUESC vai ter a cara do seu presidente.
Então é importante que eles conheçam quem são os candidatos, o perfil, a personalidade. Tá? Eles vão trabalhar 4 anos, vão conversar diretamente com o presidente. Então tem que saber o que ele fez, como ele fez. E eu tenho certeza que se os clubes forem analisar esses pontos, eles vão perceber que a nossa chapa é diferenciada, a nossa chapa tem a melhor equipe, o diálogo é fundamental para a gente. A gente tem um site, tá? Quem puder entrar para conhecer as propostas, conhecer os membros da nossa equipe, é www.automobilismoparatodos.com.br. Lá você pode se inscrever, pode dar sugestões, é importante ouvir todo mundo. Acho que esse é o caminho. O caminho é fazer uma campanha de propostas, sugestões, que as pessoas conheçam e avaliem quem é o melhor para o automobilismo de Santa Catarina. Quem fizer isso, tenho certeza que vai estar nos apoiando. Marco Aurélio Perdigão, só para a gente fechar, sendo bem objetivo, que tipo de mensagem falar para aquele piloto, preparador, chefe de equipe, organizador de eventos, para essa nova gestão que está vindo pela frente? O que eu posso dizer é que se a gente obtiver sucesso nessa nossa empreitada, todo mundo vai trabalhar muito, inclusive eles. Vão trabalhar junto com a federação, vão ter voz ativa na federação, vai ser ouvido todo mundo. E todo mundo vai trabalhar em prol do esporte. Eu tenho certeza que o esporte vai crescer cada vez mais. Marco Aurélio Perdigão de Carvalho, candidato à presidência da FAUESC, da chapa Automobilismo para Todos, falando aqui no programa Competição. Oi, pessoal, estamos aqui na Hit Honda e hoje o consultor de vendas aqui da loja, o Dijan, vai apresentar a vocês esse lindo carro, o Civic Sport. Tudo bem, Dijan? Tudo bem, Ramona. Então, gente, como a Ramona mesmo falou, o Civic Sport, o nome mesmo já sugere, ele tem um apelo esportivo, com grades frontais escurecidas, as rodas também, tá? Tem um leve grafite na roda, então dá um apelo mais esportivo no carro. Sem falar na parte interna do carro, que é totalmente esportiva. Tu entra dentro dele e se sente mesmo um carro esportivo. Legal. Diferença aí de um para o outro, do Sport para o convencional? Vamos falar. O Sport hoje seria a nossa linha de entrada do Civic, né? Entendi. A gente falou, vamos falar nas versões acima, o que, que vai ter a mais? Banco em couro, central multimídia, são dos itens que diferenciam para os tops de linha, né? É para dar um ar, assim, realmente de um carro esportista. Exato, exato. Ele tem realmente um apelo esportivo. Você entra dentro dele e já se sente realmente num carro bem esportivo. Ele bem colado ao chão, bem gostoso de dirigir. Dijan, fala pro pessoal aí do carro por dentro. Falou em banco de couro, o que mais que tem? Legal. O Sport, ele te traz de série. Ar-condicionado digital, direção elétrica progressiva, vidro e trava nas 4 portas. Legal. Tá? Câmara de ré, já de série no veículo. 6 airbags, controle de estabilidade, controle de tração. Esses 2 últimos itens são alguns itens que normalmente não se traz num carro de entrada hoje no mercado nacional. Então a Honda resolveu trazer esses itens desde a versão de entrada do Civic. Que legal. Fala pro pessoal aí que se interessou, que ficou aí apaixonado por esse lindo carro, das cores que está disponível e do horário de atendimento de vocês. Legal. O Civic ele vem disponível hoje nas cores preta, prata, 2 tons de branco, um branco pearlizado e um branco sólido e cinza. Olha, tá? Que lindo. Horário de atendimento, segunda a sexta-feira até as 18h30. No sábado a gente está fazendo atendimento especial, tá? Até as 16h. Olha que legal, é isso aí, pessoal. Vem conferir.